começando, dá aquele like logo pra fortalecer, mano. E hoje, rapaziada, mano, chegou essa caixa aqui, mano, do correio, mano. Logo é chave, rapaziada. Mano, eu comprei um controle, mano, pra fortalecer nas gameplays de Android, mano. E, mano, vamos lá pro unboxing, né, mano? E, rapaziada, mano, vamos abrir aqui, né? Pegar uma faquinha de passar manteiga no pão, meu irmão. Vamos lá. Aqui não corta, não. Vamos pegar a tesoura aqui, né? E a tesoura não querer cortar também. Ah, vamos abrir. Mano, caixa aberta aqui já, ó. Vamos aqui mais perto aqui. Ó. Agora, ó, mano, é um controle e pega, mano, pega, bagulho louco, rapaziada. Aí, mano, vou estar deixando o link na descrição aqui, mano, desse controle aqui. Vamos tirar essa fita aqui, mano. Ó, é um controle chave pra gravar nossas gameplays, mano. Só dá um foco aqui perto aqui, mano, só dá um foco aqui perto, mano, do jeito que é a caixa do controle, mano. O bagulho é chave, mano. Vamos abrir aqui, rapaziada. Vamos dar um pouquinho mais pra frente aqui. Ó, vai ter aqui, rapaziada, ó. Tem que abrir aqui. Nossa, mano, eu não tenho paciência pra ficar abrindo essas boas aqui, ó. Aí já era. Controle aberto. Aqui, mano, ó. Controle aberto já. Aqui tá o controle, mano. Vamos deixar o controle aqui. E vamos ver aqui o manual de instrução, né? Vamos ver aqui. Isso aqui não tem muito interesse, né, mano? Vamos deixar de lado. Aqui, rapaziada, tem um cabinho pra carregar o controle, mano. Como vocês podem ver aqui, ó. Tem um cabinho aqui, mano. Vamos deixar o cabinho de lado aqui e vamos ver o controle, mano. O controle é chave do bagulho, rapaziada, mano. Mano, só se liga nisso daqui, rapaziada. O bagulho é chave, né, mano? Cê é louco, mano. Mano, controle muito bom, olha. Dá um filme de perto aqui, mano. Vamos ver. Aqui você abre, rapaziada, ó. Você colocar. Aqui você liga o controle, mano, ó. Você coloca o celular aqui, ó. Entendeu? Vamos fechar aqui, mano, né? Mano, eu vou trazer o teste aqui pra vocês agora, mano. Então vamos lá pro teste, né, rapaziada? E aí, galera, ó. Tamo aí no GTA aí, mano, ó. Pega bem pra caramba, mano. Um jogo muito bom aí, rapaziada. Como vocês podem ver aí, ó. Mano, olha o corte, rapaziada, ó. Mano, ó, tem até em primeira pessoa, hein, rapaziada, ó. Muito chave, mano. Então dá aquele like logo pra fortalecer, rapaziada. Vou finalizar esse vídeo por aqui, mano. Se vocês gostarem do unboxing, mano, deixa aquele like pra fortalecer, rapaziada. E, mano, cai aqui, mano. E em breve terá o segundo unboxing do canal, mano. Vai ser tipo uma série aqui no canal, mano. Se Deus quiser aí. Se Deus... Mano, tomara, rapaziada. Então dá aquele like aí, mano, pra nós conseguir fazer os unboxing chave do bagulho, né, mano. Então, Vinícius vazando.